pessoal, como é que vocês estão? Se curtiu, dá um like, compartilha e se inscreva. Pessoal, tem esse trabalho aqui na minha academia. A minha academia chama-se Hardcore, mas chama-se Academia para Professores. Eu basicamente quase não recebo alunos, recebo mais professores. Porque a gente fecha na minha academia e discute treinamento. Só comigo, eu fecho uma turma, eu e a pessoa, a gente fecha uma turma onde todos os meus equipamentos, minha sala está disponível para discutir treinamento. Falar sobre um exercício, falar sobre uma metodologia, falar sobre periodização, falar sobre postura. Eu tenho esse tipo de trabalho aqui. Academia para professores. Informações é só pelo e-mail aqui da descrição. É, a gente transforma conceitos, teorias, né? E transforma a prática. A gente pega a teoria, vocês me viram aí, né? Treinando. Transforma em prática. E pega a prática e transforma em realidade. Porque às vezes a teoria para a prática é diferente, mas a prática para a realidade pode ser muito mais diferente ainda. Vou lá fazer a próxima série. Qualquer coisa aqui no e-mail da descrição. Beijo!